aviso de colocar as pessoas para estudar. E eu acho que nós temos essa obrigação, né? De ter mais pessoas estudando, né? E agradeço em nome do São Bonaventura e das irmãs. Tenhamos todos e todos também. A ideia legal da integração é essa, a gente se sente sozinho e a gente compartilha as dificuldades. Enfim, a gente está muito feliz com vocês de estarem aqui e a gente se vê de novo no dia 16, se Deus quiser. Eu vou mandar áudio de estudos, eu preparei áudio de estudos, repertório inteiro da missa. Teremos o Brenda, que vai tocar flauta com a gente também, para acompanhar. É isso, vamos rezar para terminar. Muito agradecidamente para o Cláudio, a Deus também. E eu tenho que agradecer muito e Daniel ter paciência também comigo, porque não é fácil não, ele sabe muito, muito mais do que eu, mas ele tem a humildade de sempre me dar força aí, eu tenho que agradecer muito isso aí, esses dois aí que me ajudaram bastante. Palmas para os detalhes!